E aí, meu povo, como é que vocês estão? Freire Neto na área com mais um Motores e Ação. Vamos falar de Fiat Connect Me agora no Motores e Ação, sistema que estreia na Fiat Toro 2022 e que você vai ver também, claro, aqui no Motores e no novo SUV da Fiat. Vou trazer todos os detalhes. A Freire, o que é o Fiat Connect Me, como é que ele funciona, o que é que ele tem, todos os detalhes vocês vão saber agora comigo aqui no Motores e Ação, beleza? Então deixa sua pergunta, sua dúvida, sua sugestão, o que é que você quer saber do Fiat Connect Me, porque a partir de agora a gente vai conhecer todos os detalhes. Antes de começar, inscreva-se se você não é inscrito, joinha, joinha, joinha aí, dedo no joinha, ajuda Motores e Ação e muito, comenta, sempre informando sua cidade, seu nome, né? E compartilha para geral, para os seus amigos, seus familiares, que quiser saber todos os detalhes da Fiat e do Fiat Connect Me. Deixa eu só aqui o vídeo da conectividade, já está aqui, pronto. No ponto, então, vamos embora falar de Fiat Connect Me. A turma já está se informando aí, porta batendo, barulho comendo no centro, e o cara querendo fazer um ao vivo aqui, é assim que funciona o negócio. Freire Neto, e o Fiat Connect Me começa em qual versão? Já começa na versão Volcano, beleza? Então, Fiat Connect Me na versão Volcano, né? E da Volcano Turbo Flex, Volcano Turbo Diesel, Ranch Turbo Diesel e Ultra Turbo Diesel. E o que é o Fiat Connect Me? A Fiat apresentando agora a Fiat Toro 2022, né? Que chega nas concessionárias a partir desta semana, o que tudo indica, até o dia 10 de maio. Todas as concessionárias já devem ter recebido os seus test drives, né? A inovação da Fiat Toro tem duas telas maiores a partir de agora, né? A 8.4 polegadas, que provavelmente será a mesma tela do SUV Fiat, ainda sem nome, e também tem a tela 10.1 para as versões Volcano e, desculpe, para a versão Ranch e versão Ultra. Carregamento por indução também a partir da Volcano, Wireless Charger, né, equipado com o carregador por indução, basta o cliente posicionar seu smartphone na área específica e aí começa o carregamento. A Fiat Toro ainda conta com porta USB para as duas entradas tipo A e tipo C. Parar de ouvir minha voz aqui que está até atrapalhando. Tipo A e tipo C, já falei, o novo sistema multimídia agora, né, a grande novidade são as opções 8.4 de série a partir da versão Freedom e a outra de 10.1, a maior tela da categoria no Brasil, posicionada na vertical, né, mostrando aí mais exclusividade nas configurações Ranch e Ultra. Freire, e os serviços conectados? Mais conveniência, assistência e controle com mais segurança para o usuário. É isso que a Fiat, desculpem, que a Fiat avisa, né? Tanto pelo smartphone como também pelo smartwatch, né? Pelo relógio com essa tecnologia e com o assistente virtual da Amazon, Alexa. A Amazon deve estar fechando uma parceria gigante aí com a Stellantis, hein? Através da assistente virtual, o cliente, né, a pessoa que tiver uma Fiat Toro vai poder fazer várias ações. O grande Flávio Cardoso, que é responsável pela área de serviços conectados, ele disse o seguinte, que foram muitos anos e tempo aí dedicado a estudos, que a plataforma de serviços conectados apresenta diversas funções aos clientes, para o mercado brasileiro, aquele blá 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 todo,
E a experiência do consumidor é muito importante. As funções da plataforma de serviços conectadas começam com a manutenção, informações do veículo, status do veículo, alerta de manutenção. Por meio do aplicativo ou site, o cliente pode acessar em tempo real dados sobre o carro, como informações nível de combustível, status do óleo do motor, quilometragem total, autonomia, alerta de necessidade de manutenção ou revisões. Interessante. Outro detalhe aqui é a assistência mecânica. Em casos de emergência relacionado a pane no veículo, o usuário poderá ligar para o call center da marca solicitando apoio. Através dos dados disponíveis no carro, conseguirá fazer uma avaliação prévia da situação, né, na concessionária. E com esse resultado, o atendimento se torna ainda mais eficiente e assertivo. Atualização remota de software. Através do aplicativo, atualização remota de software. Difícil, meu povo, é difícil. Concentração é difícil. Muito difícil. Em caso de emergência relacionada, já falei, atualização remota de software, sem necessidade de ir à concessionária, é possível realizar atualizações na central multimídia e no módulo de telemetria do veículo. Notificações on-board diretamente da central multimídia da Nova Toro, o usuário receberá importantes alertas como recall e manutenção. A segurança e emergência também, né? Foi detalhada, né? Vai ser detalhada, vai ser destaque aqui no Fiat Connect Me. Chamada de emergência, em caso de emergência médica, o cliente poderá contar com call center, é tipo o OnStar da GM, né? Em caso de acidentes graves, no qual os airbags sejam acionados, por exemplo, o sistema automaticamente fará uma ligação para o call center, agindo conforme necessário para ajudar na situação. Tudo isso com as coordenadas do GPS e as informações básicas do veículo. Outro item de segurança, assistente de recuperação e roubo furto, serviço de assistência na recuperação do veículo em casos. A central de operações pode rastrear o automóvel e atuar em conjunto com a polícia militar local, auxiliando na recuperação. Esse serviço possibilitará, inclusive, que desde o lançamento, os clientes da nova Fiat Toro com o Connect Me tenham condições especiais em relação ao seguro do veículo. Vamos ver na prática. Um alerta preventivo de furto. Se o sistema detectar uma tentativa de furto ou situação como reboque não autorizado, o proprietário é notificado. Além disso, nosso parceiro também atuará de maneira preditiva, podendo antecipar situações de furto sem que os nossos clientes estejam cientes. Interessante. Alerta de condução, né? Alertas configuráveis para que o proprietário possa manter o controle do veículo, mesmo quando utilizado por outra pessoa. Ah, meu amigo. Emprestou o carro para o parente, para o cunhado, para a irmã, para a filha, para o namorado, para o marido, você vai saber o itinerário, o horário que está sendo usado o carro, se está ultrapassando o limite. É um sistema de telemetria total. Outra novidade é na navegação. Agora com um mapa inteligente nativo, informações em tempo real sobre tráfego e radares, por exemplo, baseadas na localização do veículo, tudo isso com visualização 2D e 3D, busca por pontos de interesse através da central multimídia, o usuário poderá buscar e selecionar novos pontos de interesse. Busca de estacionamento e posto de combustível, atualização remota de mapa. É um novo sistema aí disponível também na Jeep. Assistência de assistentes virtuais. É, amigo, é o futuro conectado, que agora é presente, né? Operações remotas como por meio do celular, smartwatch ou pela Alexa da Amazon permite comandos como abrir e fechar portas, acionar luzes e buzinas e até mesmo partida da nova Fiat Toro, além do acionamento do ar-condicionado ou aquecedor de forma remota. Legal, hein? Você acha que deixou o carro aberto, fala com a Alexa. Alexa, trancar o carro, fechar a porta do carro. Interessante. Localização do veículo. O usuário também pode verificar a localização exata de seu veículo pelo aplicativo do celular ou até mesmo pela Alexa. A tela aqui do camarada desligou? Ele ligou. Ah, meu amigo.
Me ajude, né? E smartwatch extensão, alguns recursos também disponíveis para o smartwatch, assistentes digitais, o cliente que possui dispositivo de como Alexa, por exemplo, pode adquirir informações sobre o veículo, saber nível do combustível, odômetro, efetuar algumas operações, entretenimento, Wi-Fi embarcado, em parceria com a TIM, que é a parceira da Fiat, aí o veículo já sai de fábrica com um eSIM, né, um chip virtual, para acesso Wi-Fi nativo a bordo, disponível logo após a ativação dos serviços conectados no cadastro da operadora. Os consumidores terão 3 ofertas para escolher os pacotes, tá? Os planos TIM Carro Conectado oferecem franquias de 5GB, 10GB, 40GB, R$ 30, R$ 50 e R$ 100 mensais, com esses planos aí, respectivamente. Além disso, vai poder não estar incluso nas assinaturas, né? Audiobooks, podcast, Cartoon Network, além da navegação do Waze, e tudo isso sem descontar da franquia, legal. O pagamento é descontado no cartão de crédito e a TIM oferece 30 dias grátis para os clientes. Mais informações, tim.com.br, carro conectado. Período de teste para os serviços conectados de 30 dias, né? A Fiat Toro se diferencia em relação aos seus concorrentes. Com um período gratuito, poderá utilizar por 1 ano os serviços conectados da Fiat Toro. Depois terá a possibilidade de assinar os serviços com pagamento mensal, de acordo com o plano escolhido, em definição. Solução embarcada, todos os serviços ConnectMe contam com eSIM, já falamos, a parceria é com a TIM. Aí, telemetria, informações do seu celular na ponta da sua mão, você vai entrando em contato aí, olha aí, ó, faz um raio para saber informações do carro, todos os detalhes aí que você quiser através do Fiat ConnectMe. É a telemetria chegando aos carros de passeio, né? É, você tem na palma da sua mão, e também através dos aplicativos e também dos assistentes virtuais. Quem tem Alexa em casa aí, ou algum assistente desse, Google, Amazon, fala para mim aí, comenta se tem usado. É uma das novidades que nós teremos não somente na Fiat Toro, tá? Mas também no novo SUV da Fiat e nos próximos lançamentos das próximas gerações dos carros da Fiat, beleza? Em breve eu tenho uma novidade para vocês, vou contar aqui agora. Vou trazer detalhes de cada versão, vou soltar vídeos diariamente sobre cada versão da Fiat Toro e cada versão do Jeep Compass. Quem está aqui, quem tem perguntas, mensagens, dicas, comentários, fala para mim se você já comprou sua Toro, se já qual versão, qual modelo, quando é que vai receber, dá esse feedback aí para a gente poder passar aqui no Motores e Ação. Josenaldo Pereira, direto de Paraupebas, gostou bastante. O ConnectMe vai substituir as seguradoras como acontece no Bluelink da Hyundai? Acho que não substitui não, tá? Inclusive vou trazer um vídeo sobre o Bluelink. Boa lembrança aí, tem material aqui já para preparar, para trazer para vocês. Digo, por toda a terceirização dos sistemas de segurança e tudo mais. É, pois é. As funções de segurança desse sistema são muito top. Daqui uns dias, seguradora só vai servir para cobrir acidentes, é verdade. Engenharia 4.0 das seguradoras, né? É isso aí. Valeu, valeu, Pedro Lucas. Só falta ter câmeras internas no carro e o dono poder acessar remotamente. Já as máquinas vão se rebelar. É mesmo, viu? Pode ser um aí para, em breve aí, câmeras para saber onde é que o cara tem acesso às câmeras do carro, né? Yuri Brito tá na área, fala qual é a sua cidade, Yuri Brito. Reservei uma Ultra Azul no CNPJ. Parece que só vem no fim de maio, né? Então, como eu falei para vocês, vou ver se eu acho aqui o material para poder comentar com mais propriedade. Cadê? Eu acho que eu não fiz foto desse material, né? Mas vamos lá.
No dia 15 de maio terá um super evento nas concessionárias Fiat de portas abertas, realmente de lançamento da nova Fiat Toro. Esperava-se que as picapes chegassem antes de maio, não chegou. Parece que já tem até um flyer que eu recebi aqui de uma perto da Bahia, numa cegonha, né? Quem tiver flagras aí também, ou já tiver recebido, manda para mim, para a gente exibir aqui no programa e também nas nossas mídias sociais. E aí, as concessionárias vão começar a receber os test drives esta semana, né? E os pedidos já estão sendo feitos, começaram a ser feitos os pedidos de varejo e também venda direta. E o faturamento iniciou na quinta ou na sexta-feira, se não me engano, acho que foi quinta-feira. E eu passei ontem, na sexta, na frente da fábrica de Goiânia e vi o pátio lotado de Toro. Eles devem iniciar aí o carregamento dos carros para distribuir para todo o Brasil, né? Assim como Compass, esse mês de maio promete nas concessionárias Fiat e também nas concessionárias Jeep. Beleza, meu povo? Daqui a pouquinho eu volto aqui no Motores, no canal. Se você ainda não é inscrito, se inscreva. É só o tempo de organizar aqui os vídeos e as fotos, porque daqui a pouquinho eu volto com. Preparar aqui o vídeo para encerrar. Eu volto com um flagra especial do novo Commander, do Jeep Commander de 7 lugares. Um flagra em Recife, na Avenida Norte. Um flagra completo do meu amigo Bruno Atu, do Mundo Drive, arroba Mundo Drive, grande Bruno Atu. E eu vou trazer um vídeo que eu soltei ano passado, do Commander chinês. Vou trazer esse vídeo e vamos comentar sobre o Commander, esse Jeep de 7 lugares que chega no segundo semestre para o nosso mercado brasileiro. Beleza? Você está no Motores em Ação, eu sou Freire Neto. Muito obrigado pela audiência. Deixa seu legal, curte, comenta, compartilha, confere nossos vídeos, todos os nossos vídeos aqui e eu volto daqui a pouquinho com mais vídeos e atualizações para vocês. Fica comigo, senta a pua. Thank you.